Está começando mais um podcast da Alternativa no Ar. E você que está chegando agora, siga o canal da Alternativa e compartilhe as redes sociais com a hashtag Alternativa no Ar. E hoje aqui como convidado eu tenho um grande amigo de longa data e ele que foi o primeiro, gente, o primeiro brasileiro a vencer um concurso de canto no Japão. E também foi jogador de beisebol, de badminton e hoje tem um salão de beleza. Então eu quero aqui agradecer meu grande amigo Norio Shirasaka. E aí, Joey, tudo bem, cara? É um prazer estar aqui hoje, Joey. Eu sei o quanto é difícil trazer você sair de casa para fazer as coisas, que eu sei que você é difícil de arrastar você para os lugares, viu, Norio? Ah, mas você é o cara, né, Joey? Você é meu irmão, cara, há longa data já, faz tempo que a gente já se conhece. E tenho uma admiração muito grande por você, viu, Joey? Por isso que estamos aqui hoje. É recíproca, viu? Eu acredito, cara. Cara, você dormiu na minha casa quantas vezes já, né, Joey? Cara, não fala desse jeito, senão vai comprometer. Não, não, mas não junto, né, Joey? Não junto. Para com isso. Cada um no quarto lá. Claro, pô. Norio, eu queria agradecer a sua presença, que a sua história, a gente podia sempre, quando a gente fala de canto aqui no Brasil, a gente nunca deixa de lembrar, principalmente... lá no início, né, aqui no, dos concursos de canto aqui no Brasil, da época do Japão Pop Show, imagem do Japão. Anos 80, anos né, 80, gente? Que foi assim, né, os anos dourados aqui, né, dos eventos. E a sua história, com certeza, é uma história que nunca pode ser esquecida. Né? É, ele começou assim, naquele boom do karaokê, né? Karaokê Tóquio, karaokê Dandes, né? E fui meio que arrastado para lá. Fui meio arrastado pelo Massal e pelo Ademir para ir para o karaokê, né? A partir daí começou a minha história. E você tem, assim, uma história que é muito particular que a gente vai estar contando. Sim. Mas eu queria muito, assim, puxar agora primeiro um pouquinho antes disso, né? Sim. Que é a sua infância, a né? Minha infância. Como é que foi a sua infância? É, na verdade, a minha família, por parte de mãe, é do Paraná. Você sabe muito bem, né? Lá o pessoal gosta de cantar, de jogar Iaquiu. Então, por causa da família da minha mãe, quer dizer, nas férias de julho, todas as férias de julho, eu ia para Açaí. Açaí, é, sim. Eu ia para Açaí. E ficava lá. Aí meus primos todos jogavam Iaquiu, iam treinar, e eu queria ir junto, né? Meu, pequenininho ainda. Com quantos anos? Cara, eu tenho uma lembrança a partir dos 5, 6 anos, mais ou menos, né? E eu queria jogar. Queria ficar jogar com meus primos e tal, né? E karaokê também, cara. Eles participavam daqueles Nododimãs lá, né? Sim, sim. E eu lembro que minha mãe sempre cantou em casa. Para fazer os afazeres domésticos, para tudo. Ela assoviava bem e cantava bem. E em japonês? Música japonesa? Japonês. E ela cantava aquelas músicas de criança, sabe? Ah. Como que fala? É Doyô? Doyô. Então, ela cantava aquelas músicas. E eu fui, não sei como, rapaz, na minha cabeça foi entrando, né? Aí, quando eu era pequenininho, lá no Paraná, tava tendo concurso e eu cismei que eu queria participar, cara. Aí, meus primos participando, eu falei pra minha mãe, eu quero cantar. Aí minha mãe, não, você nem tá inscrito, né? Eu falei, não, mas eu quero. Comecei a chorar. Aí falou, tá bom. Aí os organizadores me pegaram e me levaram pro palco. Aí eu comecei a... Mas você não tava nem inscrito? Não tava inscrito, cara. Oxe. Foi por pura teimosia mesmo, cara. Aí eu falei, pô, deixa esse moleque, tá enchendo o saco, deixa ele cantar. Aí arrumaram uma vaguinha lá e eu subi. Uh-huh. Aí eu cantei a música. Aí, para eu parar de encher o saco, me deram como troféuzinho um canequinho de plástico, aqueles de beber água. Sim, sim, sim. E foi assim, cara. Ah, essa foi a primeira vez que você subiu primeira no palco. Primeira vez que eu subi no palco, cara. E minha mãe falou, mas você é cara de pau mesmo, né, meu? Caramba, né, velho? Mas foi muito legal, cara. E na época nessa época também, foi a época que você começou a jogar beisebol? Então, meus tios eram técnicos lá em Açaí, de Iaquiu. Aí eu ia com eles treinar lá em Açaí, né? Aí quando eu voltei para São Paulo, eu falei para minha mãe, eu quero jogar esse negócio aí. Aí minha mãe, mas você quer jogar? Nem sei se tem aqui. Aí ela procurou
E a gente achou São Paulo Baseball Clube. Sim. Aí me levou lá no Bom Retiro, que o time treinava lá em São Paulo, né? Sim. Não, treinava lá no Bom Retiro. E a gente me levou lá e eu comecei a treinar. Aí fui até... Nós fomos o primeiro campeão mirim, brasileiro mirim. Caramba! Primeiro campeão brasileiro mirim. E qual era a sua posição? Olha, quando eu era pequeno, eu joguei de shortstop. Isso, que é shoto, né, em japonês. Shoto é interbases. O quê? Interbases. É, interbases. Depois joguei de arremessador, mas não tinha muito controle, só dava bolada nos caras. Dead ball lá, detoboro, que o japonês fala, né? E aí eu fui para center fielder. Aí joguei... Center fielder é o central. Central, lá atrás. Lá atrás. Aí eu comecei a jogar lá e fui até adulto. Isso você jogou na seleção? Joguei na seleção da capital. Na hora que eu começou a época de seleção, juvenil acabou a seleção brasileira na época. Ah, tá. Não tinha. Então só tinha a seleção de seleção adulta. Adulto. É. Aí quando eu fui pro adulto, joguei um ano na seleção da capital, aí depois eu parei de jogar por causa da música, né? Eu tinha que escolher, né? Entendi. Isso foi com quantos anos, mais ou menos? Quando você... 20 anos. 20 anos. Ah, você jogou até os 20 anos. Até os 20 anos. Tá. E quando você era criança, né? Você falou sobre vontade de cantar, vontade de jogar. Você era muito impulsivo, né? É. Mas você também tinha esse lado, um sonho? Você alimentava algum sonho desde pequeno, assim? Nada, cara. Eu era totalmente... Vivia o dia a dia. Maloqueiro, velho. Vivia na rua. Minha mãe cantava o dia inteiro. Só parava para me dar sentada. Meu Deus. Não, mas a minha mãe... Cara, minha mãe cantava bem, viu, cara? Cantava bem mesmo. E depois você também veio a época das baladas. Ah, né? Das baladas. Daí na época das baladas, você gostava de ir lá no IP... Na verdade, Joey, eu comecei e... Na época não falava balada, né? Ah, era... baile. Baile. Na época eu ia nas danceterias de ocidental. Uhum. Brasileiro. Aí um dia o Massau Ichi, você conhece, lógico, bem? Com certeza. O Massau é meu amigo desde 5 anos de idade, né? Sim. Aí o Massau falou assim, não... Você tem que ir comigo lá no baile de japonês, da colônia. Você vai me levar lá mesmo, cara? Eu levou. Aí me levou primeiro naquele Okinawa. Okinawa. É. Aí eu fui lá, né? Aí cheguei lá, cara, mó estranho, cara. Só tinha japonês, cara. Eu falei, cara, onde eu ia? Eu era mais um. Eu era um japonês no meio de... Né? Aí cheguei lá, cara, eu era mais um, cara. Só tinha japa. Aí falei, caramba, rapaz. Aí entrei e tal. Aí gostei, cara. Aí eu comecei direto. Eu e o Massal e o Ademir. Uhum. Cara, mas era quase... Se tinha baile de sexta, a gente ia. Era sexta, sábado e domingo, cara. E já era já na mesma época que você já cantava ou não? Não, eu não cantava. Ah, você não cantava? Joey, depois dessa época... Depois dessa vez que eu cantei... No infantil. No infantil... Eu nunca mais cantei, cara. Nunca mais cantou? Odiava até. Meu Deus. Aí a minha mãe e meu pai, eles gostavam de cantar. Uhum. Aí levavam os amigos lá para cantar lá em casa. Eu falei, pô, eu não consigo dormir, cara. Eu falei, pô, eu ficava até altas horas, velho. Eu falei, meu, esse cara não vai embora, cara. E sabe quem era um deles? Gombô. O Gombô? Você acredita, cara? O Gombô foi cantar nessa casa quando você era novo, então? Meu, eu era criança ainda, cara. Aí eu falei, pô, esse cara não vai embora, velho. O Gombô, ele, pra quem não conhece, ele é um da grande batata. Músico, né? Muito conhecido na comunidade aqui em São Paulo. Fez várias, né? Vários Exatamente. Trabalhos de bandas aí. Até hoje. A Patota, né? A Patota. Até hoje patota. Ele toca, né? É, ele era um dos líderes, né? Ele e o Rick, né? Sim. O Rick também ia lá em casa, lá. Mas você não cantava? Não cantava. Eu falei... Mas eles iam por causa dos seus pais? Meus pais. Olha, ele levava um violão. E meu pai e minha mãe gostavam de cantar, eles cantavam. Porque naquela época não tinha karaokê, né? Sim. E o gravador era aquele de rolo, lembra? Sim. Era de rolo. Eu não lembro, não sou tão... na minha época, acho que eu não tinha nascido ainda. Tá certo, Diogo, tá certo.
É, tá certo. Mas era. E eles iam direto lá em casa. Então, eu, desde aquela época, eu não cantava. Ah. Até que um dia, a gente frequentava os bailes e tal, né? Aí o Marçal falou. O Marçal sumiu dos bailes. Sim. Ele e o Ademir. Ele falou: Norio, você tem que ir no karaokê. Eu falei: que karaokê, o quê, meu? Não vou em karaokê, não. Não, você tem que ir. Falei, não vou. Foi naquele início, né, dos karaokês bares. Começou. Foi, acho que foi em 79, 80. Antes era fita cassete, né? Era fita cassete, cara. Fita cassete, né? Fita cassete. Aí o Marçal falou: não, você vai sim. Eu falei: não, não vou. E o Marçal sempre. Então, isso que a gente percebe, muito interessante, como a figura do Marçal, né, ele está sempre presente aí, te conduzindo. Cara, vai para cá, vamos para lá, vamos jogar, vamos não sei o quê, né? Vamos Marçal, dar balada. Eu conheço ele desde os 5 anos de idade, cara. Olha que legal. 5 anos de idade. Caramba. Ele morava perto da minha casa e a gente frequentava um grupo chamado Jadap lá, mas a gente era pequeno. E a gente encheu o saco, os caras amarravam a gente no poste. Meu pai só liberava de madrugada, porque a gente encheu o saco dos caras, sabe? Então, o Marçal, desde os 5 anos de idade, eu conheço ele. Estudamos junto, né? Uhum. E eu levei ele pro beisebol. Ah, você que levou ele. Eu levei ele. Ah, tá. Ele tá. Só parou porque levou uma bolada no olho. Aí ele desistiu do beisebol. E, Norio, qual foi o primeiro karaokê que você foi? Cara, primeiro karaokê foi o Tóquio. Tóquio karaokê, lembra? Na Brigadeiro ali. Na Brigadeiro, cara. Na frente, é perto ali do Wells e do Jack in the Box. Jack in the Box, poxa cara. Vida, cara. Fui muito no Jack in the Box. Cara, eu vinha do Paraná, de Maringá, eu ficava impressionado com aquela batatinha frita dela. Porque eu falei, Maringá não tinha, né? O Jack in the Box, né? Mas era bom mesmo, né, muito cara? Bom, né? Era bom. E um pouco mais pra baixo tinha o Dundies, né? Dundies. Só que o Dundies era mais paradão, né? O... Uhum. Então, o Marçal e o Ademir me insistiram muito. Aí eu fui lá e tal. Aí no começo, cara, canta aí. Eu falei, não, cara. Ah. Maior vergonha, né, cara? Pô, nunca cantei, os caras querem que eu cante, né? Eu falei, não. Aí os caras, canta uma música. Eu falei, pô, mas como que eu nunca cantei? Os caras, não, canta aí. Você sabe alguma música? Cara, eu acho que aquele tempo que o Gombô ia lá em casa, sim, eu gravei uma música, cara, assim, de na cabeça. É, mas que era o Kimito Itsumademo. Kimito Itsumademo, do então, mas Kayama Yuzu, eu, né? Nem eu sei como que eu gravei essa música, cara. Aí eu falei assim, ó, tem uma música que acho que eu sei cantar, chama Kimito Itsumademo. Aí os caras, vamos pôr essa música. Eu falei, não, eu não vou. Aí os caras me empurraram lá, falaram, não, mas todo mundo vai cantar junto. Alguém subiu com você, não foi Marçal, sozinho? Marçal, Ademir, Fudio, não sei se você conheceu o Fudio. Não, Fudio eu não conheci. Não. Me empurraram lá, cara, e todo mundo vai cantar. Naquela época era a letra datilografada, assim, né? Na pastinha, aquela pasta com letra. Aquela pasta. E quem era o sonoplasta naquela época era o Paulo Inoue, que é irmão do Oscar Inoue. Nossa, da banda Harmony, né? Do Harmony. Que é músico também. Sim. Né? E era o. Que é um sonoplasta lá do Carrão. Meu Deus. Gordinho. Falar gordinho, o cara vai ficar bravo comigo, pô. Mas, enfim, aí eu subi lá, aí os caras, não, nós vamos cantar com você. Aí começamos a cantar. Só que os caras são sacana, né, meu? Todo cara, mundo só. É, só ali, né, meu? Eu, pô, os caras não estão cantando, cara, estão deixando pra mim. Só que aí, depois que eu cantei, desci, aí os caras começaram. Pô, cara, você tem uma voz bonita. Eu falei, cara, você tá zoando com a minha cara, velho. Não, tua voz é legal, né, meu? Aí depois vieram umas menininhas, né? Ah, que pra gente era o mais importante, sim, né? Aí as meninas, meu, como você canta bem. Eu falei, pô, esse negócio é bom, hein? Achei um lugar legal pra... Eu falei, pô, tá melhor que baile. Você não precisa fazer nada, não precisa dar cantada, não precisa fazer nada, né, meu? Só cantar, né, meu? Aí eu falei, vou cantar de novo. Aí eu subi e cantei sozinho. Ah, que legal. Cara, Kimito Itsumademo de novo. Kimito Itsumademo. Aí eu fui cantando lá. Aí eu falei, não, só Kimito Itsumademo não dá, né, velho? Tem que aumentar aprender mais música, repertório aí. Exatamente. Aí, a partir daí, cara, quase toda noite a gente ia lá, Joey. Caramba. Mas você nunca teve aula de canto? Não. Caramba, nunca tive. Você era autodidata. Então, vou te confessar uma coisa, cara. Marçal é meio que meu combustível, cara. Combustível? Sabe por quê, cara? A gente, desde pequeno, cara, a gente jogava vôlei, jogava futebol.
E eu não queria perder para o cara, velho. Não queria. Então, eu treinava para ficar melhor que esse cara, meu. Entendi. Então, mas é uma competição sadia, né? Sim, sim, sim. Aí o Massal dançava bem. Sim, dançava muito bem. Aí o Massal fala assim para mim, eu não sei dançar direito, naquele tempo que ele me levou pro baile, sabe? Uh-huh. Eu falei, então vamos lá. E eu dançava mais ou menos, dançava aquele espacinho, né? Sim, sim. Quando eu cheguei lá, cara, o cara arrasou lá no bailão lá. É, não, ele fazia aquelas performances, pulava, dava cambalhota, os caras rolavam no chão. O cara dançava bem. Dançava muito. Aí eu cheguei lá, ficou o maior cara de tonto lá, né, cara? Eu falei, filha da mãe, o cara falou que não sabia dançar, desgraçado. Beleza. Aí o que eu fiz, cara? Voltei pra casa, velho, mas comecei a treinar, cara. Cantar. A dançar. Eu fui lá pros outros bailes, aprendi os passos lá, comecei a dançar. Então eu falei, não posso perder pra esse cara. Cara. Então, desde essa época, a gente tinha uma certa competição. E na época, quando ele chamou você pra cantar, ele já cantava nos karaokê, então? Porque ele chamou você... Então, ele foi primeiro. Mas ele não era tanto tempo mais. Entendi. Alguns meses, tal, talvez. Entendi. Aí, por causa disso, eu comecei a treinar direto. Falei, entendi. Não, eu tenho que cantar alguma melhor. Coisa eu vou ter que... Eu vou ter que... Eu vou dar o troco pra ele. Eu tenho que ficar melhor que esse cara, velho. Porque ele já cantava, né? Sim, sim, sim. Aí, depois de um tempo, veio o convite pro primeiro Nododiman. Nododiman. Eu lembro até hoje, era no Okinawa. É, Nododiman, gente, é concurso de canto. Que antigamente, hoje fala concurso de karaokê, porque é o playback já pronto. O Nododiman, antigamente, era com banda. Era isso? Era só instrumentos, né? Não, na minha época, já era playback. Ah, já era playback. Já era playback. Mas chamava Nododiman. Nododiman. Chamava Nododiman. Aí o Massal, ele cantava música, não era rock como ele começou a cantar depois. Ah, ele, sim. Ele começou a ensaiar uma música chamada Yukigafuru, ou Yukiwafuru. Sim, é Niuenka, né? Niuenka. Que é uma música mais... Niuenka é uma música mais tradicional, né? Exatamente. E eu, Kirino Machuco. Também, que era uma música mais... Que minha mãe gostava dessa música e eu treinei essa daí. Essa daí, né? Quem cantava, o cantor é o... Eu acho que é o... Fuse Akira. Fuse Akira, nossa senhora. Ah, ele era muito famoso naquela época, né? Fazia sucesso. Aí eu ia cantar Kirino Machuco e o Massal e o Kigafuru. Sim. Aí a gente treinava, cara, lá no karaokê, né? Toda noite pro concurso. Aí o Massal chegava pra mim e falava, pô, tá cantando bem, essa música tá legal. E eu falei, mas tava ruim demais, cara. Massal cantando tava, na época tava ruim, cara. Eu achava que tava. Uh-huh. Aí eu falava assim, tá joia, Massal. Não queria desanimar o cara. Eu não queria desanimar? Ou falar assim, não, desse jeito, vou deixar ele assim, porque assim eu ganho dele. Eu falei assim, não. Nesse ponto, não. Eu só falava assim, Massal, eu não queria desanimar o cara. Sim, sim. Eu falei, Massal, tá joia. Tá cantando pra caramba. Pra caramba. Aí ele ficava todo feliz. E ele ensaiando, empolgado. Uh-huh. Aí tava chegando perto, aí o Rissal, lembra o Rissal, o sonoplasta? Ele foi lá do carrão também depois. Uhum. Aí ele, do nada, ele tocou uma música lá, era Hariken. Que era um pop. Era um pop. Uma música mais popular, né? Balada, né? Isso. Uma música mais balada. Aí eu ouvi, era uma batida assim, tum, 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 sabe? Meio... Uhum. Aí eu falei, caramba, aí fiquei ouvindo a música, falei, Massal, vem aqui, ouve essa música, né? E era meio rock, né? Sim. Aí ele falou, pô, legal, né? Falei, canta essa música aí, né? Aí ele cantou na zoeira. Aí eu falei, Massal, canta essa música no Nododiman. Aí ele, você quer acabar comigo, desgraçado? Você quer ganhar esse concurso? Aí eu falei, mas não tem nada a ver, cara. É que a música Yukigafuru tá uma porcaria. Aí você teve coragem de falar, né? Eu falei, tá uma... palavrão, né? Ele, você tá zoando com a minha cara, que não sei o quê. Eu falei, uh-huh. Não, tá ruim mesmo, cara. Você canta mal pra caralho, velho. Aí ele falou assim, não. Aí ele começou a cantar, começou a cantar, e eu falei, dança, porque ele dançava bem. Dança bem.
Aí ele, na zoeira, começou a dançar. Eu falei, Massal, você tem que cantar essa música aí, cara. Cara, então foi você que estimulou, porque o Massal, gente, olha... Exatamente. É, para quem lembra da década de 80, o Massal Waite, ele foi o cantor pop, né, da comunidade mais conhecido aqui no Brasil. É. Tanto que nós, eu era de Maringá, a gente ouvia falar de vocês, né, do Massal Waite, que dançava... Da época do Japão Pop. Japonês maloqueiro. É, que dançava muito e a gente ficava impressionado, porque ele tinha a coreografia própria, ele não fazia copiado. Exatamente. Né? Ele tinha um estilo dele próprio. É. Né? Então você teve da mesma forma que ele te puxou para a música, você também teve influência no estilo pop, no que estilo ele ficou dele. Mais famoso Exatamente. Na época justamente do... Se ele falar que não, é mentira dele, cara. Dele. Mas eu falei, e o cara dançava bem mesmo. Ele dançava não só dentro da colônia, mas a gente ia nas danceterias de fora, ele arrasava também. Caramba, né? Cara. Aí eu falei, não, você tem que cantar esse daí. Ele, não, você quer me queimar. Eu falei, que queimar o quê, meu? Aí o cara, não, você quer ganhar o concurso? Você quer ganhar? Eu falei, não quero ganhar, pô. Você acha que eu vou ganhar? A gente vai ser o primeiro concurso que a gente não ganha, a gente não canta nada, eu falei pra ele. Uh-huh. Cara, aí nós fomos lá, ele ensaiou, aí chegou, faltava pouco tempo. Aí chegou no dia do concurso, cara, o cara cantou. Nossa. O cara ganhou, primeiro lugar. Primeiro lugar? Eu nem me classifiquei, velho. Eu falei, filha da mãe... Miserável! O cara ganhou e eu não me classifiquei, velho. Olha falei, só. Pelo amor de Deus, cara. Aí tá. Aí o Nelson Matsuda. Do Japão Pop Show. É, gostou dele. Viu o showman? É. Ah. Todo mundo falou, pô, que é esse japonês aí, não sei o quê, né, meu? E o cara começou a se destacar. Sim. Aí o Nelson levou ele pro Japão Pop. E eu fiquei. Ah, então foi o Massal foi primeiro pro Japão Pop. Massal foi o primeiro pro Japão Pop. Ah, antes de você. Aí vem aquele negócio lá dentro de mim. De novo, né? Que eu não posso perder desse cara, velho. Aí eu comecei a ensaiar mais, né? Não, eu não vou perder pra esse cara. Eu falei pro cara cantar isso e eu me danei, cara. Não, eu vou ensaiar. Aí, um dia, a gente tava assistindo o Corraco, eu acho. Não lembro. Só sei que apareceu a música Tigiri. Tigiri. Skiroshi. Aí eu passo, cara, você tem que cantar essa música, cara. Essa música é bonito. Eu falei, pô, mas parece difícil, né, cara? Aí eu comecei a ensaiar. Aí teve o concurso lá em Santo Amaro. Foi depois desse, foi o primeiro concurso depois desse. Certo. Aí fui lá, ensaiei pra caramba. Falei, vou ganhar desse cara, velho. Aí eu cheguei lá, cantei Tigiri e ele cantou essa música aí de novo. Pop. E eu fiquei em primeiro. Ah, você devolveu o troco. E ele ficou em segundo. Em segundo? Aí eu falei, aí, Massal, tá aí, ó. Ah, só que legal, cara. Aí a gente começou a sempre ensaiar. Aí o Nelson, o Gombô me viu cantar no karaokê. Certo. Aí ele chamou o Nelson lá no Tóquio. Certo. Aí o Nelson, eu nem conhecia o Nelson direito. Aí, depois que eu cantei, que eu vi que o Nelson estava lá, porque ele veio. Sim. Ô, Norio, você é o Norio, né? O Gombô falou de você e tal. Você não quer cantar lá no programa? Falei, ô! Na televisão? Falei, claro. O Massal já tinha cantado alguma já vez? Já tinha cantado. Ah, já tinha cantado. É. Aí falou assim, agora é minha agora vez. Agora vai, Lazarento. Aí o Massal, eu cheguei, o Nelson me lançou no programa. Ah! Cantei Tigiri lá. Aí depois o Nel chegou para mim e falou assim, ó, eu não quero que vocês, eu e Massal, participem mais do Dodimar. Pô, agora que eu tô ganhando do cara, pô, eu não vou participar mais do Dodimar? Não, vocês não vão mais participar. Agora são os cantores exclusivos. Exatamente, aqui do Japão Pop. Porque ai, vocês são meio que xindim do programa. Bom, ele falou xindim é iniciante, né? Então, na verdade, ele era artista aspirante. Lançamento, né? Foi. E ele falou que a gente não podia mais participar. Caramba. Eu falei, caramba, agora que eu tô ganhando do Massal, cara. Ai, meu Deus do céu. Mas assim, tudo lógico, tudo na brincadeira. Sim, tudo. Sim. E a gente começou a fazer shows pelo Japão Pop. Sim. Pelo interior. Cara, eu descobri, cara, que TV, que televisão tem uma força, cara. Sim, incrível. Incrível. Porque o primeiro show que eu fui fazer, acho que era pro lado de Campinas, não lembro.
A menina chegou, rapaz, pediu para eu dar um autógrafo. Eu falei, mas que essa menina tá zoando com a minha cara. Nunca me viu na cara e é quer autógrafo. Você falou assim, do até pouco tempo atrás eu estava no anonimato. Exatamente. De repente estão me pedindo autógrafo. Autógrafo? Falei, autógrafo. Ainda a menina me deu um, né, uma foto minha, cara. Tirada da TV. Da TV. Caramba. Ela falou, autógrafo, autógrafo. Eu falei, essa menina tá zoando com a minha cara. Não é possível. Ah. Então, a partir daí, Joey, eu descobri a força da TV. Sim. Né? E também descobri uma outra coisa, que eu fiquei meio assim, sabe? Tinha aquela meia rixa, né? Japão Pop Show, com imagens do Japão, né? Ah, que é verdade. Eram dois programas fortes, e eu não, né, podia cantar no Imagem Japão. Uhum. E a Rosa me convidou para cantar no Imagem Japão, cara. Eu e o Massal. E aí, o que vocês fizeram? Aí o cara chegou e falou, vai ter a final do Tá No Champion, lá no Bunka. Sim. Será que você, o Massal, não pode fazer um show? Eu falei, vou. Eu queria cantar em qualquer lugar, eu ia, pô. Eu falei, vamos aí, Massal. Massal, vamos, vó. Aí aqueles dois maloqueiros, né, meu? Uh-huh. Aí chegou lá na final do Tá No Champion, lá a gente, vamos lá. Aí fizemos um show. Só que era televisionado a final. Ixi, Maria. E passou a nossa parte. Ai, ai, ai. Aí ai, no dia seguinte... Telefonema lá. O Nelson... Vem pra minha sala aqui. Uhum. Aí falou, pô, vocês cantaram lá no Imagem Japão, cara? Eu falei, não pode, não? Não, pô. Como que você canta no programa Imagem Japão? Vocês são meus cantores. Ai, eu ai. Falei, caramba, cara. Então, aí eu falei, caramba, como é pesado o negócio, uhum, né, rapaz? Uhum. Aí é jornal com... É um jornal que tem também não pode aparecer muito num, porque aparece outro. Ai, ai, é coisa assim, uma ciumeira, né? Ciumeira, né? Nossa, eu falei, é que caramba, naquela época, cara, vocês, eu me lembro bem, porque eu estava em Maringá, vocês eram um astro, cara. Você, o Massal, vocês tinham uma fama, o nome de vocês, né? Chegou lá no Paraná. Por mais que não passava o programa, mas sim, quando eu vinha para São Paulo eu assistia, mas o nome de vocês era muito forte. Né? Então, acho que essa preocupação de falar, não, ele é meu, né? Meu, não é seu. Então, isso daí realmente acontecia, viu? Mas olha, foi, na verdade, para um cara de 18, 19 anos, Joey, você chegar num lugar e ter um monte de menina te esperando, é tudo na vida, cara. Eu falei, caramba, cara, isso está acontecendo comigo. Eu falei, Massal, nós somos fera, cara. Ai, que barato. Aí o Massal, pô, cara, não sei o quê. Massal até fez um rabinho de cavalo aqui que... Me lembro dessa época aí. Cantava, eu mostro as fotos pra ele, quer rasgar, cara, com a asinha de borboleta. Ah, não, essa eu não vi, não, hein? Essa tinha que ter achado uma foto. Tinha um cara lá que era produtor lá do... não é produtor, como que fala? O cara vestia a gente lá, né? E o cara fez uma asinha, cara, que o Massal cantava e as aparecia. Eu falei, Massal, que coisa mais feia. Mas ele usou? Usou, cara, um tempão. E ele quer rasgar, porque tem uma foto dele com a borboleta assim. Ó. Eu falei, que coisa feia. Então, a gente viajava, cara, e era tudo que a gente queria. Sim. Né? E eu falei, caramba, Massal, isso está acontecendo. Eu andava nos karaokês, cara, e não pagava mais. E naquela época, vocês já eram artistas, cara. Ou a gente se sentia, né, Joey? Não, era assim, cara. Porque, cara, era uma coisa absurda. Eu, às vezes, uma coisa que me marcou muito, principalmente depois que eu voltei do Japão, eu estava andando na Praça da Liberdade, aí eu vi assim, olha, é o Norio. Falei, caramba, eu? Será que tem outro Norio por aqui, cara? E era eu. Quer dizer, tem coisas na vida da gente, Joey, que acontece, que a gente não acredita que está acontecendo com você. Sim, sim. Não sim, é? Sim, sim. Pô, sim. Eu fui um, assim, eu sempre fui um cara que joguei beisebol e cantava. Então, nunca frequentava a família. Uhum. Né? Era difícil, assim, me encontrar com a família. Certo.
Aí quando eu encontrava era aquela festa, né? Pô, Nori, sim, Nori. Sim. Eu falei, caramba, o negócio tá bom, né? Até entre a família também existia. Também, cara, existia. Esse orgulho, né? Falar assim, nossa, ele é meu primo, meu sobrinho, né? Mas eu acho tão legal isso, cara. Não, tão bonito, certeza. Né, cara? Com certeza. Porque família é uma coisa que você ama, né? Eu amo meus primos, entendeu? Sim, e sim. Sentir que eles têm orgulho, porque eu era um maloqueiro, né, cara? Minha mãe falou uma coisa assim, eu jogava assim, jogava bem beisebol. Beisebol. Não era pô, tava na seleção de São não Paulo? Era não era o poderosão, né? Mas eu, na média eu jogava bem, porque eu sou meio cascudo, eu treino mesmo. Eu gosto de chegar, tentar chegar no topo. Eu me lembro bem dessa época que eu vim para São Paulo também, que eu ouvia falar que você também jogava muito bem bilhar, cara. É, aí já é a fase maloqueiro, né? Ah, não, mas bilhar saudável. Pebolim, pebolim, bilhar, coisa de maloqueiro. Mas... Não, mas era um divertimento, né? Ó, tudo que eu falo é assim, às vezes a fama vai acima do que é, né? Realmente, né? Não, porque para mim tudo que eu faço, o Norio faz, ele faz bem feito. Né? Era beisebol, depois jogou badminton, também, que você chegou até ser federado, né? Sim, no badminton, não é isso? É. O badminton cheguei até a especial. Olha só. Que na época eram 27 na A especial. Começa na D, aí você vai ganhando campeonato e vai subindo de categoria. Sim, sim, sim. Mas sabe o que é, Joe? Eu penso assim, você, na minha cabeça é assim, eu tento ser o máximo que eu posso ser, o melhor. Sim. Né? Eu gosto muito desse negócio de neurolinguística. Sim. Por exemplo, eu jogo tênis, eu vejo o Federer, aí eu tento copiar o movimento. Posso não ficar igual a ele, sim, mas sim. Pelo mas, menos... Mas você se baseia, isso é, na sim. verdade é uma lição de vida, né? Porque a gente sempre tem que se inspirar nos melhores, né? Exatamente. Então, bilhar, não quero perder. Era o Rui Chapéu na época, não? Pô, você sabe que uma vez joguei com o Rui Chapéu sem saber que era o Rui Chapéu? Você tá brincando, cara. Verdade. Ó, gente, pra quem não conhece, Rui Chapéu foi o melhor jogador exatamente. De bilhar profissional do Brasil, exatamente. Na história do Brasil. E ele montou uma academia de sinuca ali na Liberdade. Caramba! Aí eu fui jogar lá. Aí, pô, o cara... Brincando. Eu tava brincando sozinho, o cara... Vamos jogar? Jogar. Aí... Você ganhou dele, não? Que ganhei dele, o quê? Ah, rapaz? Bom, nem você pode falar, você ganhou eu só dava a saída. Ah. Eu só dava a saída e acabava o jogo, pô. Ah, bom, porque Rui Chapéu, cara. Uma brincadeira. No começo ele até brincou, deixou, né? E aí, sinuca... Então eu comecei a treinar e teve um senhor que era dono de uma outra academia, na Liberdade também. E ele foi um grande jogador de sinuca. Aí ele falou, japonês, vem aqui. Ele me via jogar, falou, vem aqui. Você é só matador. Você não pensa para jogar, nem parece japonês, cara. Eu falei, é mesmo, tem que pensar para jogar, não é só pôr a bola para dentro? Matar só? É. Ele falou, não, não. Aí ele começou a me ensinar os efeitos e tal. Defender. Rapaz, aí eu falei, não, eu não vou perder mais, cara. Aí eu comecei O Massal também jogava também, não? Massal jogava, mas ele era muito torto para pra, ó, sinuca, o cara é torto. Ó, sinuca, futebol, ele é... esquece. Então você achou duas modalidades aí que... Baseball não deu tempo que a bolada no olho tirou ele cedo. Ele. Mas aí eu comecei a jogar. Aí eu fazia, uma época, faculdade de administração ali na Álvares Penteado. Certo. Pô, do outro lado tinha o grupo Sérgio, cara, que era um... mesa de sinuca. Era esfirraria, pizzaria, no fundo tinha a mesa de sinuca. Sim, sim, sim. Eu, na faculdade, virei o melhor jogador de sinuca. Caramba. Porque só queria saber jogar sinuca. Não, faculdade mas, então, mesmo. Então, mas isso que eu acho incrível, Norio. Tudo que você fazia, você sempre chegava assim, entre os melhores, cara. É incrível isso. Mas viu? Eu acho que você tem que tentar ser o melhor. Você pode não ser o melhor. Sim, né? Mas pelo menos tentar, né? Tem aquela vontade. Né, A verdade não é que eu era o craque. Nem futebol, mas eu chegava ali na média que eu poderia disputar um torneio. Sim. Né? Eu não passaria vergonha nos esportes que eu participei. Sim, sim. Né? Olha, eu vou falar também para você, viu? Eu falei do bilhar, que são assuntos que vai aparecendo, que a gente vai lembrando, nossa claro. Lembrança, né? Que o Norio, cara, eu juro para vocês, gente, eu era... O cara era meu ídolo. Eu falei, cara, esse cara, ele é bom em tudo. Eu não vou falar em tudo, tudo certinho, tudo, mas é...
Ele era o cara, né? Badjoy. É, e aí, calma aí. Aí eu também ficava sabendo que na época que eu ia no karaokê, que você era bom de quebra de braço, que ninguém ganhava você no quebra de braço, né? E também, até eu falo assim, ele é bom de Kyokushin, ele é bom no karatê. Mas aí você chegou a fazer Kyokushin, não? Não, cara. A turma da Liberdade que eu frequentava fazia karatê, Kyokushin. Muitos deles. Ali, né? Na Liberdade, bem na Liberdade. Perto de São Joaquim. Ali. Eu fui lá para aprender um pouco, para não apanhar, pô, só. Sim. Mas não cheguei a fazer Kyokushin mesmo. Então, eu cheguei à conclusão de que a fama, muitas vezes, é maior do que você é. Né? Não sei se você lembra do filme Coração Valente. Sim, Coração Valente. Chama William Wallace. Sim. Aí depois que ele ficou o grande guerreiro mesmo, aí começaram a falar, não, o cara tem 2 metros de altura, olho vermelho. E o cara não é tudo não isso. Não era tudo isso, quando olhava baixinho. É, porque ele falou, eu sou o William Wallace. Ele, cara, imagina, o William Wallace tem 2 metros de altura. Sim, sim. O cara tem olho vermelho, solta fogo pela boca. E não é nada disso, né? Então eu acho que às vezes acontece quase a mesma coisa. Não que eu ache ruim. Uhum. Não que eu ache ruim. Eu acho engraçado, né? Sim, eu acho engraçado tudo isso aí. Não, é até legal ficar perguntando, porque era curiosidade, até nunca tinha perguntado. Falei, sabe que o Norio fez Kyokushin? Porque falaram que o cara era faixa preta de Kyokushin. Falei, como é que ele conseguia fazer tudo isso? O cara era faixa preta de Kyokushin, Deus, campeão de quebra de braço, campeão de bilhar, campeão de... Falei, cara, o cara é campeão em tudo, cara. Não, eu era aquele que quando tinha alguma briga, eu saía fora, eu ia no banheiro. Falei, não, eu vou tomar conta das meninas aqui, vocês podem ir lá se arrebentar lá. E naquela época tinha muita, né, briga, né? Putz, cara, você sabe que eu ia nos bailes, aí minha mãe falava assim, vai lá, por que você não anda com o japonês, né? Lembra? Japonês sempre tinha esse negócio antigamente, né? Sim, você não anda com japonês? Você não namora japonesa, né? Não sei o quê. Aí eu falei, aí quando comecei a frequentar o baile, eu falei, mãe, japonês é muito briguento. Muito briguento. Todo baile tinha uma briga, pô. Eu falei, caramba, mãe, a senhora falou que japonês é tudo briguento, pô. Não, tinha um lado bom, né? A gente tá falando desse lado da briga, mas é muito legal, né? Tudo isso é muito legal. Norio. E aí? Agora vem uma parte muito importante aí da sua vida, né? Que Sim. foi esse título, né? Que consagrou ainda mais a nível nacional, Sim. né? Que foi o concurso na TV TBS do Nakyo Nihon Amateur Kaiorenmei, que esse é um grupo de cantores amadores lá do Japão, que é o maior grupo, né? De cantores amadores do Japão. Sim. Que naquele ano foi a primeira edição, né? E você representou o Brasil no Japão. Como é que foi essa oportunidade de você ter ido, se classificado e ter ido para lá? Na verdade, o Nelson, ele escolheu, acho que uns 20 cantores, 10 homens e 10 mulheres, para representar o Japan Pop Show, o programa. Certo. Fora isso, teve as eliminatórias, né, em outros estados, outras cidades. Né? E depois, a final foi no Cine Niterói. Lembra do Cine Niterói? Olha só, na Liberdade. Né? Na Liberdade. E era para escolher 3 músicas. Cara, mas eu não tinha 3 músicas boas para cantar. Aí eu falei, mãe, o Nelson quer que eu participe desse concurso aí, mas eu não tenho 3 músicas. O cara falou, você está preocupado do quê? Você é ovo ainda. Eu falei, ovo? você ainda é ovo, você nem nasceu ainda. Eu falei, mãe, não precisa se preocupar. Canta as 3 músicas, você canta aí no karaokê. No karaokê. Aí ela falou, Tigiri, porque Tigiri já tinha ganho o concurso. Sim. Mas e as outras 2? Aí eu falei assim, putz, aí nós escolhi Tigiri, Subaru. Subaru. E Moshimo Piano ga Hiketanara. Moshimo. Porque não tinha outra música para eu escolher. Olha que interessante. Quase que eu tirei Moshimo para cantar My Way. São 3 músicas, né? 3 músicas. São 3 músicas que na época da década de 80 que fizeram muito sucesso. Né? Disco Hiroshi e Moshimo Piano ga, que saiu até no Kuraku da Kasen daqueles anos. Isso, Nishida Toshiyuki. É. Então, eu cantava, tinha que cantar Tigiri, primeira fase. Se passasse, Subaru. Aí, depois, sobrava 5. Os 5 finalistas que tinha que cantar a última música. Que foi o Moshimo Piano ga. Moshimo. Que eu quase tirei. Porque achava uma musiquinha
musiquinha de niná, né? Uh-huh. Aí tá. Aí cantei Tigiri. Aí passei. Falei, urra, que legal, né, meu? Uh-huh. Aí depois cantei Subaru. Passei, falei, não é possível. Agora acabou, né? Vou cantar os cinco finalistas. Ficou eu, Masao... Não, eu, Tatsuo, Masao, Kyoyuki Akamine e o Takasato. Kiko, né? Kiko. O saudoso Saldo Kiko. Muita saudade dele. Aí, cantei Moshimo tal. Aí começou aquela brincadeira do Nelson, que o Nelson brincava. Aí ficou eu e o Tatsuo lá. Tatsuo. Quem ganhou... E o Tatsuo era também um cara que tinha vencido, ganhando muitos, muitos concursos, né? Tatsuo era o fera. É, né? Tatsuo era o charmosão, o fera. Eu era moleque, né? Aí o Nelson, aquela brincadeira. Quem vocês acham que ganhou? Tatsuo, Noriva. E, pô, meus parentes, meu pai, minha mãe, né? Rapaz, quando falou Norio, cara, eu não sou de chorar, velho. Sério. Mas caí numa choradeira, velho, porque eu vi a emoção da minha mãe, uhum. do meu pai, né? Sim, dos sim, meus sim. parentes, sim, né? Sim, sim. Aí falou, Norio, tal, não sei o que, tal, aquele auê todo, né? E a Kinha ganhou no feminino com o Koi Bitoyo, né? Koi Bitoyo. Kinha cantava muito, sim. Cara. E era bonita, né, velho? É bonita. Aí depois teve uma reuniãozinha, aí veio o diretor da TBS. Da aí TV, falou, TBS do Japão. Ele chegou para mim e falou assim, Norio, Moshimo Piano Garqueta, falei, esse velho quer me derrubar. Cara, foi ele que indicou das três, falou, essa é a que mais interessante. Aí eu olhei pro Nelson, assim, o Nelson falou, ele quer que você cante Moshimo. Meu. E o Nelson também sempre queria que eu cantasse Moshimo nos shows. E eu achava que era uma musiquinha... Eu queria detonar, cara. E tanto que no disco, eu queria cantar Tigiri, o disco do Japão Pop Sim. Show. Eu queria cantar Tigiri. Aí o Nelson, não, você vai cantar Moshimo Piano Garqueta Nara. O disco foi antes ou depois do concurso? Antes, foi antes de você ir para o Japão? Antes de ir para o Japão. Ah, sim, sim. E foi... Acho que nós gravamos três LPs, ó, na época. Não, era LP. Não, me lembro, chegou esse LP Exatamente. Lá no Paraná, e foi nessa época que também a gente conheceu mais aí o seu trabalho. É. Né? E a terceira música, e o terceiro disco que eu gravei foi Moshimo Piano Garqueta Nara. E eu queria cantar Tigiri, quase se briguei com o Nelson. E o Nelson, não, você não, vai não cantar. Quem vai cantar Tigiri é o Yutaka Sato. Falei, você tá protegendo, só porque ele é mais velho. Aquele negócio de ciúmes, cantei Moshimo. Aí, quando ele falou que era Moshimo, cara, eu falei, caramba, né, meu, tá bom, né? Não vou me comprometer, né? Aí o Nelson me chamou na reunião depois, no dia seguinte. Norio, olha, aqui você ganhou, lá é diferente. Lá a japonesada vai, eles detonam, cara. Aí eu falei, Nelson, eu sei, pô. Eu sei, eu vou lá pra me divertir, né? Certo. Eu não tenho chance. Aí a Kim olhou pra mim e falou, é verdade. Eu falei, né, Kia, nós vamos nos divertir. Aí tá. Aí cheguei em casa, minha mãe, não, eu venho aqui. Você é ovo, hein? É ovo de novo. Falei, de novo, mãe? Porra, você é ovo ainda. Lá no Japão você não vai ficar triste se você perder, né? Eu falei, mãe, eu vou lá pra passear, pô. Sim, sim, né? Sim. Aí chegou a data lá, nós fomos pra lá, pô. Aí tem japonês, sabe como é que é? Eles são perfeccionistas. Aí eles querem ensaiar tudo. Sim, sim, sim. Várias vezes, né? Tem que... A entrada, a saída, a da Netkin foi a mesma coisa. Joey, eu não entendi porcaria nenhuma do que eles estavam falando, ai, cara. Ai, ai. Naquela época... Você não falava bem japonês? Não, eu falava aquele japonês o básico, antigo. Básico também. É, japonês que nem existe mais. Aham. Né? É, shashinki. Não existe mais, pô, essas palavras. Shashinki é? Câmera. A câmera, shashinki. É. Aí eu cheguei lá, os caras começaram a ensaiar... Não sei o quê, como que ia ser, quem ganhar, não sei o quê. Eu falei, não estou entendendo nada. Você está entendendo aqui? Não. Não estou entendendo nada. Falei, aí vocês iam no instinto, ia seguindo. Eu falei, vamos assim, vamos seguir esse cara. Eu falei, nós não vamos ganhar mesmo? Para que a gente vai querer saber disso aí, né, meu? Uh-huh. Aí começou os ensaios de canto. Aí... Foi com banda também? A banda ao vivo? Não. Foi karaokê também. Karaokê. Aí o primeiro japonês entrou para cantar, velho. Falei, puta, Kinha, vamos embora, velho. Aí depois a mulher. Falei,
Cheguei a certeza que vamos embora mesmo, cara. Só fera, né? Aí quem era o apresentador? O cara que era fazer o filme do Ultra Seven, o cara mais Nossa, engraçado. Olha lá. Que legal. Eu falei, conheço você. Urutora Sebum. Aí, então foi uma experiência legal. Uh-huh. Né? Aí eu falei assim, bom, vamos ter que cantar, né, Kinha? Vamos cantar, cara. Vamos encarar. Aí tá. Aí nós fomos para um pianos bar à noite. Todos os cantores. Aí numa conversa com o representante de Los Angeles, que ele era meio como se fosse o Nelson Matsuda de Los Angeles. Certo, certo. Ele era o cara da colônia dos Estados Unidos, lá de Los Angeles. Aí o Yasuhiro Jimbo, que foi o diretor, ele chegou a falar assim, numa conversa, falou assim, ó, eu acho que quem vai ganhar vai ser um estrangeiro. Ele aí, falou eu pensei, isso. Aí eu pensei assim, eu que não vou ser, né? Aí eu pensei, acho que vai ser o Sam, porque o Sam cantava bem também. Sim, sim. O cara do Havaí cantava bem também. Uhum. Cantou Chikumagawa do Itsuki Hiroshi. Olha que legal. Aí tá. Aí fomos pra casa, fomos pro hotel e tal. Aí no dia seguinte ia o concurso. Valendo. Aí eu tava me preparando, tinha me trocado tudo, coloquei aquele smoking branco que você conhece. Pô. Cara, você sabe que essa roupa, sua roupa smoking branca aqui, virou uma referência na época, porque todo mundo... É mesmo, Diego? Depois, eu ia em todos os concursos aqui em São Paulo, a maioria cantava com o smoke branco, smoke só mudava branco. A cor da gravata e a faixa. É, né? Ou era vermelho, ou era azul, mudava a cor, cara. Mas todo mundo cantava assim de branco, cara. É, então, aí bateu na porta. Aí eu falei, quem é? É a Kinha. Aí eu abri a porta. Aí a Kinha tinha colocado a roupa dela pra cantar e falou que queria me mostrar. Aí eu olhei assim, cara, tava transparente. Tava aparecendo tudo. Meu Deus. Aí eu falei, Kinha, você vai ganhar, cara. Você vai ganhar. Isso daí não vale. Se for só jurado homem, já ganhou. Eu falei, você vai ganhar desse jeito. Tá, sabe, imagina, um véu transparente. Eu falei, Kinha, esse vestido aí tá errado, cara. Ai. Falei, que raio de vestido esse aí? Ela esqueceu o forro aqui no Brasil. Era um forro que ia por baixo. Sim, e colocava pele, um véuzinho. E tá tudo, ó, tudo aparecendo. Não é pouco, não. Ai, Kinha, se ela estiver ouvindo aí. Kinha, desculpa aí, cara, mas. Aí, cara, eu falei, Kinha, esse negócio aí tá errado, cara. Eu tô vendo tudo, cara. Na televisão vai aparecer tudo. É, né? Eu falei, tá bonito, Kinha, mas pô. Vai aparecer. Né? Aí eu falei, tive uma ideia. Aí eu desci no restaurante do hotel e roubei uma toalha de guardanapo. Guardanapo. Olha só. Aí eu peguei... Não, roubou não. Pegou emprestada, né? Depois devolveu. Não, roubei mesmo. Roubei mesmo. O cara nem viu. Cheguei lá, passei na mesa, puxei e fui embora. Ai. Aí eu cheguei lá no quarto dela, falei, Kinha, vem aqui. Aí amarramos uma corda aqui. Sim. E dobramos e deixamos assim. E colocou o véu por cima. Então ela cantou com o guardanapo. Guardava, olha que peito, barato. Cara. E quem vê nem. Não vê. Disfarçou bem, muito bem. Aí, olha que interessante, né? Ó, gente, daí é história de bastidores, que essas coisas só que nos bate-papo aqui que a gente pode ficar sabendo disso. Acho, né? Que aqui nem vai ver. Aí, quando nós começamos a apresentação, o concurso mesmo, começou no pau lá, uhum. Chama nome por nome e tal, né? Aí primeiro veio a Kinha, desceu, cantou, falei, pô, a Kinha cantou bem. A Kinha cantou bem, cara. Nunca vi ela cantar com o Ibitoyo daquele jeito. Olha que legal. Aí o jurado, que não sei o quê, ela é charmosa, ela cantou bem, que não sei o quê, né? Porque os jurados fazem a análise depois. Aí me chamou. Aí eu falei, cara, acho que eu tô meio nervoso, né, cara? Eu vou descer correndo essa escada. Aí ele me chamou, desse trotando assim, cara. Eu falei, mas é agora ou nunca, velho. Eu só não posso cair nesse negócio aí, né, cara? Aí desci trotando, cheguei lá, o cara perguntou um monte de coisa, não entendi metade, cara. Aham. Eu, tá, né? Aí, algumas coisas eu entendia, né?
Aí começou a tocar minha música, eu não pensei em nada, Joey. Eu fui lá, cantei. Aí depois que eu cantei, quem veio falar de mim? O Morishinichi. Morishinichi, olha que legal. Falou que minha voz era muito legal. Aí a Miyako Harumi falou que eu cantei muito, que sentiu que a música era minha. A Miyako Harumi também estava. Olha que legal. Aí depois falou Ichikawa Shosuke, né? Então vários falaram. Cara, cortaram tudo. Na hora que eu vi a edição, no final do ano, eu falei, mas por que que esse cara cortou, meu? Poxa, eu queria ver os caras falarem, né, meu? Ai, cortaram tudo. Poxa. Aí o concurso foi sentado lá naquele canto lá. Cara, meu, eu tava assim meio quase dormindo, cara. Porque era cantor pra caramba, sim, né? Sim, sim. Aí quando acabou todo mundo de cantar... Foram dar o resultado. Aí chamaram 10 pessoas. Uhum. Eu não tava no meio dos 10. Falei, pronto. Já perdi. Aí chamaram a Quinha. Uhum. Eu falei, pô, que legal, cara. Mas eu pensei, caraca, velho, eu vou voltar com uma mão na frente e outra atrás. Eu sabia que eu não ia ganhar nada, mas também agora eu vi a Quinha lá, eu queria estar lá, pô. Entre os 10, exatamente. Né? Aí foi o intervalo, aí quando voltou, já o pessoal tava ali com alguns prêmios, tá, na mão, né? Certo. A Quinha ganhou o Tokubetsu Show. Tokubetsu Show é prêmio especial de júri. É, ela ganhou. Aí eu tava já feliz. Aí chamaram lá a que ficou em primeiro desses 10. Mas ela chorou. Eu falei, pô, ela que ganhou. Olha. Realmente, ela canta, canta bem. Fiquei pensando, que... né? Que legal. Pra você, você tava achando que já tinha dado o resultado já do campeão. Exatamente. Já. Aí o pessoal de Los Angeles estava do meu lado. Aí eu olhei pra ela e falei assim... Ela... Acho que não, né? Não, né? Espera um pouco. Ah. Aí eu tava olhando pra lá, começou... Sabe aquele... Aquele... É. Que rupem os tambores. Que rupem os tambores. Aí eu... Que é isso? Ah. Aí os caras... Aí começou aquela coisa de japonês, né? Suspense. Aí chegou o presidente do júri. Aí ele falou umas coisas primeiro. Esse cara aqui ganhou... Ele ganhou porque ele cantou como se a música fosse dele. Dele. A música parece que foi feita para ele. E ele não exagerou, cantou na medida, foi as palavras dele. Não porque eu entendi, não. É porque me falaram depois. Que eu não estou entendendo porcaria nenhuma. Aí chegou lá, Moshimo Piano ga Hiketa nara, Shirasaka Norio. Eu falei, ganhei prêmio de consolação. Que é isso? Que é isso? Será? Aí eu levantei. Aham. Aí a Asquinha soltou um palavrão lá no meio. Você ganhou! Você ganhou! Aí eu? Aí eu quase caí. Eu fiz assim. Você pode ver no vídeo. Eu fiz um negócio assim. Aí eu fui andando e fui falando pra Asquinha. Eu ganhei? Eu ganhei aqui? Você ganhou, pô! Caramba, falei, caramba! Cara. Aí eu desci. Eu me lembro assim. Foi tudo por inércia, cara. Porque eu não tinha decorado nada. Nem sabia onde era para parar. Aí eu fui até o apresentador lá, né? Sim. Aí eu fui descendo. Aí eu cheguei, parei. Aí o cara começou a me trazer... primeiro me trouxe o envelope, que era bufunfa, né? Olha, era é bom, hein? Aí ele me deu o dinheiro, o envelope. Depois começou a vir troféu. E aí eu falei, caramba, cara, não é que eu ganhei mesmo, cara. Aí a Mas apresentadora... quando que caiu, a hora que caiu a ficha foi... Na hora que veio o troféu. O troféu. Na hora que veio o troféu, eu falei, cara, ganhei mesmo. Eu ganhei mesmo. Aí eu falei assim, e agora? O que eu tenho que fazer? Eu falei, vou ficar quieto, né, meu? Aí eu olhei para a plateia, só japonesada lá, né, cara? Não tinha ninguém, parente meu, não tinha ninguém lá. Aí eu pensei, será que eu tenho que chorar? Não tô com vontade de chorar, pô. Cara, Joey, eu acho que eu quebrei a produção japonesa no meio, velho. Sorte que tinha minha tia-avó, que é irmã, da parte da minha mãe, que é de Sagaken, que ela tava lá, e o meu tio-avô, que é da parte do meu pai, que é de Fukushima-ken. Sim. Eles estavam lá. Aí minha avó, cara, ela chorou pra caramba. Falei, graças a Deus que ela tá chorando. Colocar um pouco de emoção aí no programa, né? É porque era um lugar, assim,
completamente desconhecido para mim. Eu não conhecia as pessoas, só conhecia a Quinha que estava atrás de mim. Sim, sim. Mas você sabe, Nori, o que eu acho interessante, que você falando, né, seu depoimento, é uma coisa que eu sempre comentava também quando eu participei do NNTK, que muitas vezes quando a gente vai num concurso, né, com aquela vontade de, eu vou ganhar, você fica muito pensando no concurso em si, sim, no resultado, você entra de um jeito. Mas quando a gente entra sem o compromisso de vencer e lá com aquela vontade, como você falou, a palavra certa, eu quero ir para me divertir. É. Você, né, não força, né? Você não força, parece que você canta mais leve, né? A sua voz flui e você dá um show ali, né? É, porque depois, Joey, a gente, você sabe, sempre existem críticas. Sim, sim. Né? Não dá para agradar gregos e troianos. Meu tio mesmo, cara, meu tio do Paraná, chegou, um dia estava lá em casa, falou: Norio, você sabe que eu acho que você teve sorte. Sorte? Você, Meu tio, cara. Eu falei: por quê? Ele falou: não, porque tinha gente que cantava melhor. Eu falei: sim, eu também acho. Por isso que o cara escolheu uma música assim, Moximo Piano, para mim. Aí eu falei para ele: olha, eu cantei como eu não pedi para ganhar. Agora, Norio, agora eu vou falar. Eu estava em Maringá quando eu vi a notícia. Um brasileiro venceu um concurso no Japão na televisão. Sim. Eu falei: caramba, que legal. Aí eu perguntei: que música ele cantou? Moshimo Piano Ga Riketanara. Eu olhei assim, na época o Koshiba, todos meus amigos, assim, eu falei: cara, como assim? Como é que dá para ganhar com uma música, Moshimo Piano Ga Riketanara, que é uma música bem leve, não tem altos e baixos, não tem aquelas, né, estripulias todas. Eu falei: como é que pode alguém vencer um concurso no Japão com Moshimo Piano Ga? É, verdade. Mas foi quando eu te vi cantando, né? E agora aqui eu faço um desafio, que eu quero que você cante pra gente aqui um pedacinho aqui, né, dessa música, pra vocês entenderem, gente, o que é cantar o Moshimo Piano Ga no estilo totalmente diferente, que realmente cativou a sua voz. Eu falei: cara, realmente o cara merecia ser campeão. Cara, não. Ó, eu vou, assim, como é um pedido seu, você sabe que eu só tá com ele em fuga. Chegado meu, né, cara? Cara, eu não tenho cantado mais. Eu não tenho recebido nem reclamação de vizinho meu, cara. Porque antes eu ensaiava, o vizinho reclamava. Né? Não, a gente vai entender. Mas eu queria que o pessoal entendesse um pouquinho também esse seu timbre, que foi, sim, muito particular, que foi referência para muitos cantores, entendi, depois na nossa comunidade. E vamos preparar aqui, né, a parte técnica, e a gente já está voltando. Moshimo piano ga hiketa nara, omoi no subete o uta ni shite kimi ni tsutaeru koto daro. Ame ga furu hi wa ame no yoni, kaze fuku yoru ni wa kaze no yō ni, hareta asa ni wa hareyaka ni. Dakedo boku ni wa piano ga nai, kimi ni kikaseru ude mo nai, kokoro wa itsu demo hanbiraki, tsutaeru kotoba ga nokosareru. Nokosareru. Norio, cantar é
igual andar de bicicleta, cara. Cara, você tem aquela voz incrível, cara. Agora, é que o Nelson falou. Na época que eu era novo, eu tinha parecido com o Saigyo Hideki. Agora velho, parece o Kitajima Saburo. Ah, que isso. Cara, olha, vocês ouviram, né, gente? Essa interpretação incrível do Moshi Mopenoga. Quem conhece a música original é totalmente diferente. O cara canta totalmente diferente. Você puxou realmente um estilo para você. Sim. E quando eu te conheci a primeira vez, na verdade, a primeira vez que eu te vi foi lá no Nihon Amatia, no concurso que teve lá em Presidente Prudente, que nosso amigo Edson Koshiba, que era meu melhor amigo, que sempre foi, até hoje, é meu melhor amigo, canta meu melhor muito. Amigo, que vivenciamos, como você com o Massal, era eu e o Koshiba, né? Não, o Koshiba é teu melhor amigo depois de mim, né, Joey? Ah, não. Deixa bem claro. Não, né? Ele sempre foi meu grande amigo, né? Sim, claro. E, assim, mas a gente era muito ligado, então quando ele ganhou lá em Presidente Prudente. Presidente Prudente. Você tava de... Tava no júri. No júri. Tava no júri. Aí você cantou aquele dia, só que você não cantou Moshi Mopenoga. Não, você cantou aquela Ashitani Mukatte. Ashitani Mukatte. Que também eu fiquei assim, meu queixo caiu, né? E eu só fui ouvir quando você ganhou. Na verdade, assim, acho que eu já tinha visto antes do concurso, né, do Koshiba, que você venceu em 83. Sim. Você voltou. Aí chegou o LP do Japão do Pop, Japão lá no Pop Paraná, lá em Maringá. Exatamente. E eu, quando eu ouvi, eu falei, caraca, meu, eu nunca imaginei que o Moshi Mopenoga dava para cantar desse jeito. Você, né, sabe, Joey, uma curiosidade só. No dia da gravação, todos os cantores, pô, os caras gravaram, assim, cantando 5, 6 vezes, né? Pô, chegou na minha vez, não sei se foi o tempo, eu cantei uma vez, fiquei preparado lá, esperando para cantar mais, o cara... Okay. Tá ok. Falei, pô, eu quero cantar mais. Eu quero melhorar. Melhorar. Não. Foi assim mesmo. Foi no Foi palco. De prima, né? Que a gente fala, né? De prima, de primeira. Moshimo foi. Olha que legal. Talvez pela facilidade da música. Não, mas você realmente fez uma interpretação muito diferente que repercutiu muito. E depois que o Koshiba ganhou, foi quando nos conhecemos pela primeira vez que o Koshiba me apresentou lá no Paradise. Nossa, Paradise. São Joaquim. São Joaquim ali, no Karaokê Paradise, que eu conheci você pessoalmente. E depois a gente foi se encontrando, né? Naquela época eu organizava os eventos, né? Eventos, a gente se conheceu. Maringá, né? Maringá. Agora quando você foi no karaokê, você cantou lá umas músicas lá. Aí eu falei, quem é esse cara aí que tá tentando destruir a minha fama aqui, Como cara? Como assim, cara? Quem é esse cara aí que tá tentando ganhar aqui, meu? Eu falei, pô, esse cara canta demais, cara. Não. E as menininhas ficavam lá. Eu falei, pô, perdi, cara, pra esse cara. Meu. Não, é que eu cantava a música do Sugiyama Kyotaka. Exatamente. Né? Omega Tribal, né? Eu fiquei fã desses caras por causa de você, né? Eu não conhecia as músicas do Omega. É que a gente tinha um estilo bem diferente, né? Eu era mais você agudo. Você era pop. E você era o grave. Você cantava Saigyo Hideki. Saigyo Hideki. Ichimaku Nen no Ai. Eu sou fã dessa, eu gosto dessa música, cara. Eu sempre peço pra você cantar ela, né? Sim, até hoje. Eu sei também de você, todas as músicas aí. Agora, Norio, voltando um pouquinho, logo que você voltou. Sim. Né, do Japão, você teve essa fama, né? Voltou fazendo shows em vários lugares, né? Sim. E nós temos uma pergunta aqui também da nossa editora-chefe da Alternativa, que é a Tássia Ohata. Sim. E vamos ouvir aqui a pergunta que ela tem para você. Ai, ai. Norio, você teve uma carreira de sucesso, foi um popstar na comunidade japonesa. Por que resolveu abandonar tudo isso? Em algum momento você se arrependeu de ter deixado o mundo da música? É uma pergunta que... É, que todos fazem para mim. Todos fazem. Né? Joy, na verdade, você seguir a carreira de música, tanto que eu admiro você por isso, não é fácil. Né? Sim. Principalmente você cantando música japonesa. Você viver da música não é fácil. É uma batalha muito grande. Sim. Então, lá no Japão, eu ganhei lá o Nihon Amatia, não quer dizer que eu ia fazer sucesso no Japão. Exatamente. Porque lá no Japão tem cara de 14, 13 anos que já está sendo preparado para fazer sucesso no Japão. Sim, sim, sim.
Mas você tinha uma grande chance, porque era um estrangeiro com uma voz diferente, com um timbre totalmente diferente, né? Até falaram de eu ir lá conhecer um compositor, né? Tinha uma pessoa que trabalhava num jornal, que era correspondente lá no Japão, que ia fazer esse... Você quer, Joey? Para mim ia ser difícil, né? Você arriscar, você ficar lá, viver lá, né? Uma coisa diferente. Logicamente que não vou ser hipócrita de falar que se viesse uma coisa muito concreta na minha mão, né? Eu não quero. Né? Ia ser uma hipocrisia, não é verdade? Sim. Já que você gosta de cantar e tal, né? Mas eu achei que ia ser difícil mesmo, viu, Joey? Eu deixei assim, as coisas caminhar como deveriam ser. Sim. Né? E também eu achei que é uma vida muito sacrificada. Né? Você perder tua liberdade. A minha família está aqui no Brasil. O Japão é um lugar muito distante. Tudo isso eu levei em conta. Agora, se eu me arrependi, nunca. Olha que legal. Desde a maior besteira que eu fiz na minha vida, que, sabe, aquele negócio que escurece a vista de você ter feito uma besteira. Eu acho que a nossa personalidade se forma você fazendo essas besteiras. Não é verdade? É verdade. Você faz uma besteira e fala, putz, como é que eu fiz isso, cara? Mas isso o teu desenvolvimento. Faz parte, né? Sim. Né? Então não me arrependo nada, nada. Olha que legal, é engraçado que você falando isso, Nori, eu venho assim como se fosse ontem, sim, né? A mesma sensação que você teve, né? De vencer um concurso, sim, de receber proposta, sim, e depois várias perguntas como a sua, né? Por que desistiu? Por que desistiu? E essa incerteza, essa preocupação, né? Que a vida realmente lá no Japão é muito regrada, né? Assim, principalmente dos artistas, né? Muito. Né? Tem que ser muito, muito bem, assim, em cima da risca, né? Você imagina quanto que o Carlos Toshiki não sofreu? A Márcia Nishi. Quanto que a Márcia Nishi não sofreu? Sim, sim, sim. Não é verdade? Exatamente. E mesmo você, Joey, você está aqui no Brasil. E admiro porque você é um cara batalhador, né, Joey? Você Obrigado. É um cara que... as coisas não vêm assim, ó, caiu, ó, tá no meu... Né? Tem gente que pensa que... É a mesma coisa quando alguém fala para mim, não, Noril, tudo que faz, faz bem feito. Não, mas, peraí, mas você teve uma disciplina, você tinha uma disciplina, né? Exatamente. Isso é a mesma coisa, a gente ensaiava todo dia, ensaiava, né? Porque naquela época, cara, era você gravar, ouvir, desgravar, gravar de novo. E não tinha muitos professores na época, né? Não hoje, tinha. Né, tem essa facilidade de ter fono, tem professor, eu tô rindo, todo mundo com acompanhamento profissional. Exatamente. E na época a gente era tudo meio que no instinto. Raça. Ou um amigo. Ô, cara, melhor aqui, acho que aqui tá meio estranho, né? Um amigo falando, né? Por isso que quando alguém chega para mim e fala assim, aquele fulano tal não canta muito, né? Fala, não, você tá enganado. O cara canta. Compra o disco quem quer. Você pode não gostar do estilo do cara. Exatamente. Né? É a mesma coisa. O Roberto Carlos não canta a música do Tiririca? Não vai ter graça no estilo dele. Então eu acho assim. Eu acho que a gente tem que batalhar. E a música, para mim, apesar de... eu devo muita coisa à música. Até nos dias de hoje, na minha profissão. Né? Sim, sim. Até na minha profissão. Uma vez eu fui cortar o cabelo de uma senhorinha lá. Ela ficou olhando para a minha cara, assim. E eu cortando o cabelo, falei, achei estranho essa mulher olhando para a minha cara. Ela tinha uns 80 anos. Aí ela olhando, aí eu falei, senhora tá querendo falar alguma coisa? Aí eu falei, senhora não vai cantar? Ah. Eu falei, cantar? Como assim? Falaram para mim que o senhor cantava e cortava cabelo. Eu falei, não. Ah, que engraçado. É que antigamente eu cantava. Hoje eu só corto cabelo. Ai, ai, ai. Então, olha como a propaganda foi engraçada, né? Vai cortar com o Noril e ganha uma música, né? Que ele cantava. É que ela entendeu errado a mensagem. Entendi. Eu olhando, a senhorinha não parava de olhar pra mim. Tava até me atrapalhando, rapaz. Eu não parava de fazer assim. Tipo, que hora que você vai começar a cantar? Exatamente. Já tá acabando o corte aí, cadê o... Mas ela era tão bonitinha, a senhorinha, cara. Eu falei, caramba...
Você cantou, não? Não. Não é que... Você tá louco? Já pensou? O salão ia falar o quê? Você ficou doido esse cabeleireiro aí, rapaz? E, Norinho, como é que você lidou depois na volta, né? Que você voltou pro Brasil? E veio toda essa... Assim, você já era conhecido por causa do Japão Pop, da televisão. Mas depois que você venceu, a proporção da... Né, assim, mudou demais, né? Tanto que... Eu acredito que você gravou o disco do o LP do Japão Pop, depois você venceu. Uhum. E eu mesmo conheci você através do LP, e acho que todo mundo queria comprar o LP, porque, cara, vamos ouvir quem é esse Norio, vamos ouvir quem é o Norio, quem é o Norio, cara. Aconteceu uma coisa engraçada. Engraçada não, acho que é normal, né? Antes de eu ganhar no Japão, eu ficava meio assim para oferecer, porque cada cantor levou um lote assim para vender. Aí falei, caramba, não, eu vou ter que vender esse negócio, né? Uhum. Porque assim, pô... Aí tá. E eu não tinha vendido nada ainda. Falei, não vou vender. Né? Vou devolver tudo pro Nelson. Coisa de vagal mesmo, né? Cara maloqueiro. Aí meu pai também, na loja, ele tinha uma loja do Mercadão, né? Então ele oferecia vender alguns e tal, né? Uhum. Rapaz, depois que eu ganhei, cara, eu não precisava vender. Os caras iam pedir pra mim. Aí eu falava assim, tem, tá com meu pai lá. Aí começou a vender, vendeu tudo. Olha que legal. Aí meu pai... Tinha que pedir mais. Meu pai coruja, né? Uh-huh. Aí foi lá, Nelson ainda, tem mais aí? Aí Nelson tem, pô. Aí, porra, vendeu mais. Cara, então, realmente o negócio foi forte. E aconteceu uma coisa tão engraçada, Joey. Quando eu voltei do Japão, eu e a Quinha... eu falei assim, Kim, agora o que vai ser, né, meu? Nós estamos voltando e tal, né, meu? Aí nós chegamos, tava a Miss, não lembro se era Miss Colônia ou Miss, a Miss Nisei. Uhum. Tava no mesmo voo que a gente, ela e a irmã dela. Aí nós pousamos e tal, aí tinha um monte de repórter, uhum. Um monte de gente lá. Aí a menina falou assim pra ela, olha, nossa, quanta gente pra te receber, né? E eu lá falei, putz, é mesmo, quem é essa menina, né, meu? Aí eu escutuquei, mas quem é ela? Falei, ela foi a Miss Nisei. Falei, legal, né, meu? Só que quando eu saí no saguão, o Joey, o repórter veio tudo todo pra... mundo pra mim. Falei, cara, aí eu falei, meu Deus, o que é isso, cara? Aí veio meu pai, veio o Nelson, veio a Suzana. Nem você imaginava, né? Que... Não. Eu imaginava eu descendo do aeroporto e tá tudo certo. Entendi. Aí eu olhei assim, a menina passando batida lá. Ixi, mano, acho que não era comigo. Mandei muita risada aquele dia lá. Coisas que e depois você fez vários shows, né? Você fazia shows em todos os lugares, tanto inclusive que foi nessa época também que a gente começou, né, a ter uma amizade maior. Sim. Foi quando existiam os concursos, né, de Miss Colônia, pelo Brasil todo, e o saudoso e amigo da gente, que era o William Kimura. O gordo, né? O gordo, ele era muito assim... Dedicado. E ele me trazia, né, naquela época, que eu cantava pop, justamente Ichiman Konenwai do Saigon Hideki, né? Exatamente. E a gente cantava, né? Eu me lembro... Tanto que a Karen também. Karen. A Karen, ela, o estilo Enka, você, o estilo romântico, o Newton também, o Mario Bayashi. O Marçal também. Ele era pop, também pop. E eu também cantava pop. E a gente teve oportunidades aí de fazer muitos, né, shows juntos, né? Nossa, cada encrenca que a gente teve, né? Eu me recordo, gente, olha, uma experiência bem engraçada que nós passamos foi lá no Miss Rio de Janeiro. Né? No essa Miss, foi boa mesmo. Essa no Rio de Janeiro, porque, gente, a gente saiu... Eu lembro que a gente saiu lá na Cinelândia, cara, andando a pé, né? A pé lá na Cinelândia. Fomos lá pro auditório. Aí chegamos lá atrás, todas as meninas se trocando e tal, não sei o quê. E falando, e onde tem camarim pra gente não, se trocar? O cara chegou, eu lembro muito bem. Ó, eu não lembro de quase nada, mas disso eu lembro. O cara chegou para mim com cara de preocupado, falou, Norio, Joey, não tem camarim, cara. Não tem camarim. Aí eu já ia dar fala, pô, como que não tem camarim, cara? Ele falou, você se importa de se trocar com as minas? Claro que não, cara. Mas o cara colocou... então, até aí eu falei assim, pô, não, é que você não tá lembrando um episódio, eu acho que... Quando ele falou, não tem camarim,
ele falou assim, vocês vão ter que se trocar lá no banheiro das mulheres. Das mulheres. Só que, gente, foi assim, ó. Era um banho. Imagina um banheiro entrando e tinha um balcão. Balcão de madeira. Você lembra disso? Eu lembro disso. Tinha um, tinha um balcão de madeira. Né? A gente teve que agachar e ficar se trocando no balcão dentro do banho das meninas e as mulheres chegando assim, ô, o que tá acontecendo aí, gente? Ô, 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 pera aí. O cara colocou um varalzinho, né? Colocou umas, uns panos que tinha na frente, toalha, para não ver as meninas se trocando. Se trocando, é. Só que aquele negócio tá tudo aberto, cara. Então, aí... Não, essas partes eu não lembro, não. Ah! Mas essa foi muito engraçada essa cena aí, que a gente se trocando no banheiro, falou, caramba, como é que pode, né? E a gente fez vários shows aí de Sorocaba, né? E depois, né, você também teve aquela oportunidade quando eu organizava os concursos. Sim. Lá no Paraná. Eu que fui foi lá cantar. No show, que eu organizava os shows, né? Que eu organizei o Nikkei Pop Show. Nikkei Pop Show. Lá em Curitiba, que você foi. Aí fizemos também aquele, junto com a revista Yume, né? Nossa, fizemos o Paraná versus São Paulo, né? Que na verdade não é nem competição, era um show, né? Era um show. Era um show. Você foi também. Inclusive, quem era apresentador era o Massal. Representou São Paulo. São Paulo. E o Paraná tinha um meio Massal, que era Massal, o Walter Saito. Mesmo, né? Estilo. É o mesmo estilo, que é o Walter. Mesmo e hoje estilo. Ele é um grande empresário no Japão, que é o maior... ele planta, né? Cebolinha, o maior produtor de cebolinha do Japão. Eu vi essa matéria que você fez, essa entrevista que você fez com ele. É ele? É ele. Ele que é o apresentador. Exatamente. Então, a gente tira essa. É o Walter também. E os dois... Saíram totalmente do segmento, né? Quem olha hoje, os dois são magrinhos, porque Massal os dois eram. Os dois tá bem também. O Massal era fortinho, né? Bem gordinho, assim. Ele era bem troncudinho. Não, acho que o Massal. Não, ele nunca foi gordo. Mas era troncudinho, era forte. Porque eu lembro que ele dava aqueles mortais assim, dava fazer um barulhão. Assim. Mas ele não era gordo, não. É. Magrinho. Não, gordinho não, acima de forte. É que a cabeça dele era grande. Ó, Massal, desculpa aí, cara. Mas a cabeça era grande, né? Até hoje é grande, é só a cabeça dele que é grande. O corpo é fino, mas a cabeça é grande, cara. E esses shows que você fazia também era muito, muito legal, né? Essa oportunidade que teve de se conhecer cada vez mais, né? Até falar, ô, Manoel, eu tô enjoado do meu blazer, cara. Aí você, pô, vamos trocar. Aí ele usava o meu blazer, eu usava o blazer dele, né? Ah, eu lembro que, pô, eu falei, da mesma maneira do tempo do karaokê lá, meu, aí você fazia o show comigo nos concursos de Miss Colônia lá, aí vinha as menininhas, aí pra mim vinha as mães das menininhas, eu falei, virando negócio, pô, o que é isso, não, cara? Não, tem o nada disso. O Joe tá ficando com as menininhas, eu com as velhinhas lá. Mentira. Que é isso? Que isso? Tá passando meu tempo, né, cara? Caramba, velho. Mas era muito legal, na época que a gente viajava. Né, lembro que toda vez que eu vinha para muitas vezes que eu vim para São Paulo, você me acolheu na sua casa, né? Minha mãe gostava muito. Nossa, de você, assim, cara. Saudade da sua mãe. E essas lembranças, né? Depois você também. Sempre aceitando meus convites, fizemos o dinner show. Fizemos o dinner show. Lá depois em. Depois do show no Bunka, né? Ah, exatamente. Em 2008, você voltou, né? Você fez aquele grande show no Bunka, em comemoração ao centenário. Que eu não tinha aceitado fazer. No começo, né? Aí meu pai chegou e falou assim, não, eu gostaria muito que você fizesse esse show, porque eu tô velho e eu acho que nunca mais vou te ver cantar. Que foi o último show dele, que ele assistiu você. Aí, né? Aí eu falei, vou chamar o Joey. O Joey tem que estar no meu show, cara. Aí nós chamamos você e a Michiko Takemura, aqui do Paraná, né? Aí, cara, só Deus, cara. Porque não teve tempo de ensaiar. E era com banda. Sim, sim, sim. E se não fosse você, cara, você deu uma força, velho. Que isso, regulou isso. O som, tudo. O Joey é demais, cara. Que o Joey isso, é demais. Que aí, os vídeos, né? A produção pois dos vídeos. Aí nós fizemos show. Uh-huh. Um mês depois, meu pai faleceu. Nossa. Você já pensou se eu não tivesse feito? Nossa, cara, você ia ficar... Então, aí eu falei, pô, só falei da calvície do meu pai, cara. Falei, caramba, que coisa, né, meu? Mas tudo bem, meu pai adorou o show. Inclusive, passou-se quanto tempo? Que foi em 2008, né? 2008. Tenho que te agradecer, né, Joey? Não, que porque isso. Você foi um cara maravilhoso.
E depois nós fizemos o Dinner Show, que você me falou. Sim. Eu pensei que ia cantar uma música do Joy. porque eu sou meio assim mesmo para cantar, né? Eu recuso mesmo, cara. Não, véio, olha, eu até me sinto assim, honrado, né? De toda vez que eu não chamo, eu penso, pô, mas não, eu só aceito o convite do Joy, pô, não sei o quê. Pô, mas aí você falou assim, 7 músicas. Eu falei, filha da mãe, o cara me enganou, velho. Vou ter que ensaiar 7 músicas, velho. Mas foi um show gostoso, de 2 amigos. Sim, né? Foi maravilhoso. Inclusive, sua mãe estava bem ali na... Minha mãe adorou. Ela sentou do lado do cara da caixa e falou assim, vai estourar o tímpano dela hoje. Mas ela amou o show. E foi um show, assim, bem... Né? De 2 amigos, sim, né? Sim, relembrando as histórias, né? É igual hoje. Hoje também o bate-papo está assim, relembrando. Sim. Nós temos muita história, né, Joyce? Se a gente ficar conversando aqui, falta tempo. É. Né? Tem que ser em 2 programas aí, gente. É, para mais, hein, Joyce? Porque, e muita coisa tem que ir. É. Mas, Norio, agora vem uma parte agora da parte da mais atual, né? Que foi depois do seu casamento, né? Que você se casou. E... interessante que a Célia, sua esposa, ela não sabia que você cantava. É verdade, cara. Cara, eu nunca contei. Você pediu pra foto, pediu várias coisas. Eu não tenho, cara. Nem de badminton, nem de yaku. O que eu trouxe é quase tudo que eu tenho. Caramba. Aí a Célia também, quando eu comecei a... Quer dizer, depois que eu casei com ela, não contei que eu cantava. Até que um dia nós fomos num aniversário, aí tinha karaokê lá, sabe que isso persegue a gente, né? Sim, sim. Onde aí, tem aí karaokê, você tem que cantar. Uh-huh. Aí eu falei, canta aí, eu comecei a cantar. Aí a Sarah, quem que tá cantando? Aí, é o Norio, teu marido. Ela, como ele assim? Ele canta? Ele sabe cantar? Aí o pessoal começou a contar a minha história toda. Aí ela chegou para mim, você não falou que você cantava. Falei, não, eu esqueci desse detalhe. Entendi. Eu não cantava, pô. Olha então, que engraçada. Minha filha mesmo, depois que tinha uma certa idade, ela também não sabia. Olha que interessante. Aí ela chegou para mim um dia, parece que alguém entrou no Google e apareceu o meu nome. Aí ela falou, papai, você é famoso? Falei, papai não é famoso. Olha que legal. E você sempre foi muito assim, humilde, né? Assim, reservado, né? Uma pessoa muito reservada. E não compartilhava isso. Olha que interessante, né? É engraçado, né? Não sei o que acontece, cara. Às vezes, que nem eu e você, vamos no karaokê. Às vezes a gente não tá afim de cantar, né? Sim, sim, sim. E isso vira que meio que uma cobrança pra gente, né? Sim, sim. Pior coisa pra mim era chegar nos aniversários e olhava aquele som e falei, puta, os caras vão me fazer cantar, velho. Às vezes a gente só quer ir só pra ouvir, né? E ele não quer o Norio Shirasaka atual. Tem que ser... Ele quer o Norio aquele quando ele ganhou, né? Esmilhava lá. Então, se eu der uma desafinada, olha o cara, nossa, tá ele, louco. Nossa, ele que ganhou, mas assim... Nossa, mas aquele careca lá, cara. Aquele cara... Uma vez eu encontrei com uma menina que não me via há muito tempo, Joy. Sim. Aí eu lembro dele, né, meu? Aí eu lá. Aí ela olhou pra mim e falou, quem é, né? Eu falei, Norio Shirasaka. Aí ela olhou pra mim, Norio Shirasaka, o que, que aconteceu com você? Parecia que eu sofri um acidente, cara. Cadê aquela, né? Aquela, Aí eu olhei pra ela e falei, parece que eu sofri algum acidente. Ela, não, caiu não. Teu cabelo. Eu falei, foi só o cabelo, pô. Você falou de um jeito que parece que fiz uma transformação. Ai, não, que engraçado. Eu mudei muito mesmo. Bom, Norio, agora vem uma parte legal do nosso programa, que é o Momento Fotos, e de rever algumas fotos aí que a gente recebeu aqui. Essa foto legal. Aqui são seus pais? Essa foto. Meu pai teve comércio no mercado municipal. Isso daí lá no Mercadão? É no Mercadão. É em frente à mercearia. Me lembro que eu fui lá. Não é? Sim. Então, aí tem o meu pai ali, minha mãe. Você pode ver que meu pai, ó, tá carequinha ali, ó. A culpa foi dele. E você, eu tô falando de novo, careca dele. Então, mas você é o do meio? Eu sou o mais velho. Ah, você é o mais velho? Sou o mais velho. Ah. Aí tenho eu ali no, na direita, o meu irmão Yukio. No centro. Certo. E a minha irmãzinha, Harumi. Olha que legal. E a minha mãe, né?
Sim. Ali. Vamos lá, vamos ver outra foto aí. É. Esse foi a capa comemorativa do Japan Pop Show. 10 anos. 10 anos Japan Pop Show. Então, 83 1980, foi o ano que você ganhou. Foi o ano que eu ganhei. E, por sorte, eu ganhei nesse ano. Então, o programa teve uma matéria de última hora para colocar na revista. Aí saiu. Exatamente. Que legal, que legal. Eu acho que até esqueci de mandar a matéria a respeito que legal, de hein? Mim. É. Japão Pop Show, Japão olha. Japão Pop Show, né? Nelson, Suzana e os cantores que eles trouxeram, né? Os japoneses, né? Que vieram fazer show no Brasil, né? Exatamente. Vamos ver, tem mais fotos aí? Ah, meu Deus do céu, essa tem foto um aí. Tem um cara lá no canto, lá metido lá, ó. Ah, lá, olha só. É o Joey, rapaz. Gente, isso daí foi em 1988, no Miss Colônia, lá no ginásio do Ibirapuera, não cara, foi? Não lembro. Foi no IMIM 80, porque eu lembro, porque foi. A gente fez a parte da produção, tanto que todo mundo aí, pessoal da produção que tá aí, né? A que tá do seu lado esquerdo, acho que é a Miss lá dos Estados Unidos. Aí tem a Kelly, né? Kelly, que foi apresentadora. É. A de azul. Jorginho. E a de azul também era da produção. E a de preto é a. Quem que é? A filha. Não me pergunta nome. Eu sou ruim de nome, cara. Então. só conheci. Mas é tudo pessoal da produção. Ó, gente, eu tô abraçado com a de azul, mas não é minha namorada, não, hein, gente? Não, ela era da produção também, junto com a gente lá, né? O pessoal pensa, abraçou, não, já acha que. Né? Não tem mas nada que a ver, que não. Mas o que tem também, Joey? Naquela época você abraçava um monte, não tem problema. Que isso. Vamos lá. E essa foto aqui, cara? Essa foto é o seguinte. Logo depois do concurso, nós fomos o Nagara. Lembra do karaokê Nagara? Cara, você não lembra desse karaokê. Ele resolveu fazer uma festa. Uma festa lá, um jantarzinho. Sim. Aí tá o Tokio Isobata. E é isso que eu ia perguntar. Eu fiquei olhando assim. É o Tokio Isobata. É o Tokio Isobata, que o Tokio Isobata ficou conhecido também como o Rei do Alho, né? Rei do Alho. E é o Massal lá no Massal. Olha o Massal, cara. Aquele cara escuro lá, cara. Caramba. Quase não apareceu na foto. Olha só. Então eu ficava olhando moreno, assim. Né? Parece o Tokio Isobata. Mas é o Tokio. Olha, que legal. Você já conhecia ele naquela época já? Putz, gente boa demais. Nossa, muita gente boa. Tokio é gente boa demais. Ai, que legal. E vamos ver. Daqui é a sua família. São os amores da minha vida, minha esposa querida, minha filha, a mais velha, Bruna, e os gêmeos, né? Gêmeos, né? Tem 20 anos hoje, a Bruna tem 28. Ai, que legal. E eles também ajudam você, né? Trabalham todos juntos também. Na verdade, essa pandemia trouxe isso. Eu acho que foi bom para eles, porque eles foram me ajudar. Né? Certo, certo. Na necessidade, a família tem que estar com certeza, unida, com certeza. Isso eu admiro muito deles, eu amo muito eles. Ai, que legal, que legal. E agora, nós também temos uma surpresa para você. Surpresa? Opa. A surpresa boa, né? A gente tem uma mensagem aqui de uma pessoa que também representou muito, muito, muito na sua vida, durante toda a sua vida. Sim. E que foi muito mencionada aqui. Então vamos ver quem... Manda uma mensagem pra gente aí. E tenho que falar de um cara que eu conheço há 58 anos. Ele é bem mais velho que eu, ele é alguns anos mais velho que eu. Mas eu conheço esse cara aí desde a nossa época, que nós éramos vizinhos praticamente, lá perto do Mercadão. Ele me levou pra jogar beisebol no Mini Mirim de São Paulo, isso quando a gente tinha 6 anos. Eu tinha 6, ele tinha um pouco mais. Estudamos junto no primário, no ginásio, no colégio, a gente era jogador de vôlei, mas não deu muito certo não, porque a gente era um pouquinho baixo, perto do pessoal. Começamos juntos aí pro karaokê, de repente o cara virou um puta de um cantor internacional, canta muito, e isso daí já se foram, então, mais de 57, 58 anos juntos. O que eu tenho para falar para esse cara aí? Noril, considero você como irmão. Você fez parte da minha vida. Mesmo eu morando agora em Bragança Paulista e você morando em São Paulo, essa amizade aí, pode ter certeza, nunca vai acabar, porque uma coisa que vem lá de dentro, uma coisa que, por tudo que nós passamos, nossos altos, nossos baixos, sempre mantivemos amizade. E você é um cara que eu amo e respeito muito.
Meu irmão, cara. Nossa. Por isso que eu achei bastante interessante, né, que quando nós fomos, né, atrás dessa mensagem, né, falava, chamar alguém que fez parte, né, era tudo surpresa, viu? Sem você saber. Você conseguiu, cara. Eu chamei de cabeçudo, mas, pô, esse cara... Não, mas ele atendeu de prontidão, falou, pô, isso com o Noril, que legal, né, participar. E é muito bonita a história de vocês, né? E hoje, vendo mais assim, o quanto, né? Que a gente só via na parte do karaokê. A gente não sabia dessa desde a infância. Joey, o Massal, ele representa para mim muito mais do que acho que talvez ele imagina. Porque o cara é um cara de pau nato. Desde criança ele era cara de pau. E eu não nasci cara de pau. Eu nasci mais tímido. Minha mãe fala que eu era cara de pau, mas eu não acho, não. A ponto de ser igual a Massal, não. E por causa da personalidade dele, do jeito dele, desde pequeno, eu fui meio que me moldando a como ele é. Olha só que porque legal. Eu sou... Mas muitos desafios que você teve, né, que você acabou enfrentando, assim, você foi desafiado por ele, né? Meio sim, que ele te colocava num desafio. Mas né? Era um desafio que eu colocava sim. Pela proximidade, pela amizade. E que isso fez você trilhar caminhos, talvez até que talvez você não trilharia. É, porque é mais que irmão para mim, porque eu convivi, acho que muito mais que ele do que meus próprios irmãos. Olha que. Né? Porque a gente fez coisas que, putz. O cara, nós fomos pro Japão só para zoar, cara. Já foi um negócio desse. Eu pedi a conta do meu emprego, pedi demissão, cara. Meu Deus. Para poder ir com esse cara pro Japão, cara. É uma coisa de doido, cara. Ah, né? Tem muita história, né? Então a minha personalidade também foi moldada muito em cima do que ele é, né? E se porque você fosse mandar uma mensagem para ele agora aqui, ó. O que você falaria para ele? Ah, não? Cara, você é meu irmão, cara. Eu amo você também. Quero ter até a gente ficar velho. Bom, nós já estamos velho, né, cara? Mas é um cara... Você é o cara, né? Obrigado pela mensagem e amo você também, cara. Na boa. Mas ele é um cara que, desde pequeno mesmo... Que legal, que legal. E, Noril, estamos chegando aqui ao fim sim. Do nosso bate-papo. Muitos assuntos, muito, muito gostoso. E assim, e quais são os seus planos futuros daqui para frente? Como é que está hoje, Noril? Olha, falar a verdade, eu não faço muito plano, sabe, Joey? Vive o dia a dia. Eu vivo o dia a dia. Nós estamos num país difícil, né? Não é um país fácil de viver. Que a única coisa que eu me preocupo mesmo é com a segurança. Né? Eu acho que o que está faltando muito nesse país... Para mim, apesar de todos os problemas, o principal é a falta de segurança. Eu acho que se a segurança tivesse bem feita, o Estado fosse suficiente para defender o cidadão dele, não teria nem esse negócio de armamento, desarmamento. Sim, sim. Né? Eu acho que a única coisa que eu espero é isso. Agora, planejamento, continuar a amizade com você, Joey? Com certeza. Né? Mas nós temos que voltar e fazer mais um dinner show que já me cobraram, hein, gente? Não sei quando, cara. Não sei quando. Já estamos já intimados aqui. Não sei quando. Porque depois dessa matéria aqui, muita gente que está no Japão, pessoal que está no Brasil, vai falar assim, caramba, né? Já tinha ouvido falar do Noril, já tinha ouvido, mas olha a voz do cara, eu tenho que falar, tem que ir no dinner show. Parece dele. Aquela propaganda, né? O cabelo, mas a voz continua. A voz continua a mesma, mas meus cabelos. Mas os meus cabelos. mas é. Tá. Gostoso e também é isso. Queria que sim agradecer também a sua família, né? A Célia, seus filhos aí, né? Que também sempre nos recebeu muito bem. Não, né? Pode deixar. Noril também corta meu cabelo também. Sim. O que você também queria dizer, uma mensagem para seus filhos, para Célia? Olha, eu amo vocês, cara. Não tem outra palavra melhor que defina o que eu sinto. É amor. Eu acho que o amor é tudo. Sim. O resto a gente corre atrás. E eles sempre do seu lado, né? Muito, não, muito legal isso. Eles são filhos maravilhosos. A Bruna, a mais velha, fantástica. Nenhum deles canta?
Cara, o meu filho, ele até ameaça, comprei um violão para ele. Eu tô até planejando ir num karaokê. Eu comecei a cantar quase na idade dele, né? Agora, né? Mas eu deixo as coisas correrem naturalmente, eu não Naturalmente. forço, não. Ah, você tem que cantar, ou você tem que jogar. Sim. Sabe, eu acho Dá que. o apoio a tudo que eles queiram fazer, né? Eu acho que cada um tem que ser o que é. Sim. Norio, mas é realmente família é muito importante, né? Demais. Cara, e a gente falando assim de. O assunto rola tão normal, né? Caramba, e eu Sim. acabei esquecendo uma coisa muito importante aqui, cara. Que vocês viram aí o troféu, né? Que o Norio ganhou lá no Japão e ele trouxe aqui pra gente, aqui, gente. Trouxe. Vamos lá, atrás aí pra. Cadê o troféu? Nosso produtor Kenny Opa. chegando aí. Olha, esse é um Tá dos de olho. troféus, né? Olha É só um que dos lindo. troféus. Esse aqui é um deles. E esse daqui é outro. E Pô, esse esse é aqui. pesado, viu, Diego? Cara, olha que lindo isso daqui, gente. É Olha bonito. só. Meu Deus do céu. Cara, sabe, Joey, esse troféu aqui, graças à minha mãe, eles estão assim, E os outros troféus? melhores. Você tinha um monte de troféu, você ganhou um monte Cara, na música mesmo, eu não tenho muito, não. Eu tenho da etapa Brasil, né, o troféu aqui. Eu tenho de beisebol. Eu ganhei um prêmio chamado Tríplice Coroa. É Caramba. melhor rebatedor, empurrador de carreira e redes quadrangulares no beisebol. Badminton, eu tenho alguns troféus assim que eu ganhei também. Mas eu não sei onde está, não, cara. Está aparecendo meu, porque o pessoal pergunta, pô, você ganhou lá na NHK, então você deve ter um monte de troféu, cara. Pior que eu não tenho, só tenho do NHK que eu doei pro Bunkyo. Recorte de jornal, foto, esses troféus aqui, minha mãe que cuidou. Olha que Tanto só. que um tempo eu ia até doar lá para negócio do, como é que é? Museu histórico. Museu, Museu. né? Só que aí minha mãe grudou aqui e falou: "Não, você não vai doar nada. Esse aqui é minha vida." Falei: Olha só. "Nossa, mãe." Ai, ai, ai. E aí ela ficou Mas está tomando conta. registrado aqui, viu? Tá. Porque É? ela faleceu há pouco tempo atrás, né? Uns Sim, sim, dois, sim. três anos. Aí tá aí. Graças a ela. Norio, também Opa. tem uma parte muito legal do nosso programa aqui, que Ah. é essa caneca aqui, ó, da Alternativa no Ar, Oh, que a gente legal, dá hein? de presente para todos os nossos convidados. Oh, Então, obrigado, essa daí é cara. para você. Com carinho. É isso aí. Vou guardar carinho. Obrigado, viu, Joey? É isso aí. Mas, Nori, obrigado mais uma vez aí Eu que por agradeço, estar Joey. aqui conosco. E chegamos ao final aqui do nosso programa, né? Obrigado, Norio. E a gente vai estar se encontrando mais vezes até o Vamos, próximo graças a Dinner Show, Deus. tá ok? E Aí, até a ó. próxima, se Deus quiser, gente. Tchau! Tchau. Juntos com a alternativa no ar. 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 Juntos, alternativa no ar. Juntos com alternativa no ar. Juntos, com alternativa no ar. Juntos, alternativa no ar. Juntos, com alternativa no ar. Juntos, alternativa no ar. Juntos, com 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 alternativa no ar.